se você achou que aquilo era só o começo. Mal sabe o que está para vir. O medo, às vezes, se disfarça de cuidado. Às vezes, de conselho bem intencionado. Às vezes, de vizinha. Naquela semana, todo mundo parecia reparar em mim. Talvez porque eu sorria mais. Talvez porque ficava tempo demais na varanda. Ou talvez porque o mundo pequeno de cidade pequena não permite que duas mulheres se olhem mais do que o aceitável. Dona Iraci foi a primeira. Uma senhora de coque apertado, Bíblia na mão e uma língua mais afiada que qualquer navalha. Parou na porta de casa e soltou. Cuidado com certas amizades, viu, menina? Certas coisas pegam mal. Eu não respondi, mas dentro de mim o sangue subiu, ardeu no rosto, atravessou o peito, porque eu sabia, ela sabia, todo mundo sabia, ou, pelo menos, desconfiava. E quando o vento soprou e a luz da lua bateu no papel, meu mundo virou. Na mesma tarde, ouvi minha mãe sussurrando com a dona Antônia do lado da cerca. Desde que essa mulher voltou pra cá, essa menina ficou esquisita. E a frase ficou grudada na minha garganta o resto do dia. O problema de amar em silêncio é que o mundo ouve. E mesmo sem ninguém dizer, a cidade toda começa a falar. Não precisa de prova. Basta o jeito que o olho brilha, a distância que não se mantém, a saudade que aparece antes da ausência. E Helena era feita de ausência. Passei 3 dias sem ver ela, sem ouvir as sandálias, sem sentir o cheiro de cigarro doce, sem o som da gargalhada baixa. Cada minuto parecia mais longo que o anterior. As vizinhas cochichavam, o padeiro me olhava torto, as meninas da escola apontavam e riam. Ah, é a queridinha da Helena. Foi assim que me chamaram. Eu quis sumir e quis mais ainda que ela aparecesse. Na 4ª noite, a flor lilás do parapeito sumiu. Era o sinal. Quando a flor desaparecia, Helena tinha ido embora. E eu não sabia quando ou se voltava. Sentei na varanda com o caderno no colo e esperei. O relógio deu 10, 10:30, 11. Nada. E a cidade inteira parecia dormir menos eu. Na cabeça, um turbilhão. Será que ela tinha fugido? Será que alguém a denunciou? Será que era culpa minha? Será que ela se cansou? Foi quase meia-noite quando ouvi o portão. Rangido leve, cauteloso. Era ela. Sem sandálias, sem cigarro, cabelo preso, vestido escuro. Helena não era mais Helena. Parecia menor, assustada. Entrou pela lateral da casa e foi até o quintal. Eu segui. No escuro, o cheiro de flor molhada e madeira antiga. Você não devia estar aqui. Foi a primeira frase. Todo mundo tá falando. Cuidado! A voz dela estava diferente. Baixa, quase dura. Eu quis perguntar o que aconteceu, mas calei. Helena se aproximou. Dona Iraci veio na minha porta hoje. Disse para eu parar.
Disse que se me visse com você de novo, ia contar pro teu pai. Meu coração gelou. Ela disse mais. Disse que, naquela cidade, mulher decente não anda grudada em outra. O silêncio foi mais violento que as palavras. Ela passou a mão pelo rosto, cansada. Eu não posso ficar. Me aproximei. Não faz isso. Ela me olhou. Aquele olhar, aquele mesmo da noite da lua cheia. Se eu ficar, te machuco. Se eu for embora também. Eu não sabia o que dizer. Só sabia que o peito doía, que a respiração pesava. Me chama de lua, só mais uma vez. Pedi. Ela fechou os olhos. Minha lua. E naquela frase estava o começo, o meio e o fim. Helena me abraçou, demoradamente. A pele quente, o cheiro conhecido, o aperto que dizia mais do que qualquer frase. E eu chorei. Chorei sem som. Chorei pra dentro. Como a gente aprende a chorar quando o amor é errado pros outros, mas certo pra gente. Eu volto, ela disse. Quando? Quando ninguém mais mandar no meu nome. E sumiu na noite, sem lua, sem flor no parapeito, sem rastro. No dia seguinte, Dona Iraci bateu na porta. Minha mãe atendeu. Conversaram baixo. Eu ouvi. Ela foi embora. Que bom. Menos uma má influência. Agora, essa menina volta a ser normal. E eu pensei, normal pra quem? Porque naquela noite, pela primeira vez em anos, eu sonhei com o mar. E no sonho, a lua tinha o nome dela. A cidade ficou mais cinza depois que ela se foi. Não que antes fosse colorida, mas Helena carregava no corpo o tipo de cor que a gente sente antes de enxergar. Era o azul sujo do vestido velho, o dourado cansado do cabelo, sob o sol das 4 da tarde, o vermelho de cigarro aceso antes de dizer um segredo. Depois que ela desapareceu, as janelas começaram a se fechar. As conversas diminuíram quando eu passava. O padeiro parou de perguntar se eu queria o pão doce. A dona Antônia mudou o banco de lugar só para não ter que me ver. E eu aprendi o que é ser ausência em vida. Eu passei a contar os dias. 1, 2, 5. Cada dia sem ouvir as sandálias era como mais uma fresta se fechando. O portão dela enferrujava no silêncio. A flor lilás secou. Minha mãe percebeu. Ainda com essa cara, Clara? Aquela mulher foi tarde. Eu não respondi. Não tinha palavra no mundo para traduzir o nome que ela se recusava a dizer. E a vida foi assim, pálida, sem lua. Teve uma tarde, dessas de cheiro de chuva longe e céu amarelado, que eu decidi andar pela cidade. Caminhei até o coreto, onde as meninas se reuniam para falar dos rapazes. Elas me olharam como se eu carregasse lepra. Ela tá atrás de mulher agora, ouvi uma dizer. Deixa, quem nasce torta, sussurrou outra. E o pior, nem doeu, porque doía mais não ouvir lua de novo. Doía mais não ter Helena para me chamar de volta. As noites viraram labirintos. Eu deitava na cama e o teto parecia mais baixo. A lua parecia menor. O vento batia mais forte, como se tentasse apagar o nome dela da rua. Mas nome de amor não se apaga. Se esconde. Eu comecei a escrever cartas. Cartas que nunca seriam entregues.
Cartas que começavam com minha Helena e terminavam com da tua lua. Escrevi para cada noite sem sandália, para cada flor que não nasceu. E essas cartas, essas sim, me mantiveram inteira. A vizinhança se ajeitou sem ela. As pessoas voltaram a varrer as calçadas. A igreja retomou os sermões sobre a mulher decente. O mundo seguiu, mas dentro de mim, o relógio travou naquela noite, no cheiro de cigarro doce, no toque da mão afastando o cabelo do meu rosto, no minha lua sussurrado no escuro. E toda vez que alguém me chamava pelo meu nome de batismo, eu lembrava: não é esse o meu nome. Foi quando entendi. As janelas se fecham para quem carrega amor proibido. Fecham o rosto, fecham as portas, fecham as oportunidades. Mas dentro da gente, as cortinas seguem abertas. E a lembrança passa, toda noite, sem sapato, sem aviso, para lembrar que amor não some, só muda de roupa. Na 7ª noite sem ela, sonhei. Sonhei que Helena voltava, vestida de branco, pé descalço, o mesmo sorriso. Dizia que tinha ido buscar a lua para mim, que a cidade não mandava mais nela, que ninguém mais apagava nossos nomes. Acordei com gosto de lágrima, levantei, fui até o quintal, o céu limpo, a lua inteira. E juro, juro pelas histórias que você carrega, que o vento disse: lua. E se não foi, eu inventei, mas prefiro acreditar. Peguei minha carta mais bonita, aquela que começava: se você voltar, ainda vai me chamar assim? Coloquei sob a flor lilás seca no batente da janela e deixei o vento levar. Se algum anjo cansado ou diabo apaixonado achou, não sei. Mas naquela noite sonhei de novo. Dessa vez ela me chamava de lua e ninguém mais. Ela tinha um segredo e ele estava muito mais próximo de mim do que imaginei. Havia um tempo entre o dia acabar e a noite começar. Um pedaço de céu cor de ferrugem onde a cidade parecia prender a respiração. Nesse tempo, eu passava as mãos pelas grades do portão dela. Não para empurrar, não para chamar, só para lembrar da textura, da ferrugem, do cheiro de madeira que vinha da varanda. O silêncio daquele quintal vazio pesava mais que qualquer cochicho de vizinha. Era um silêncio cheio, de nome guardado, de saudade escondida, de beijo que só existiu no quase. E foi nesse quase que eu passei a morar. O mundo não se importa com as histórias que moram no quase. Ele só quer as certezas, as fotos na moldura, as alianças no dedo, as famílias no domingo. Mas as histórias de verdade, as que pesam e grudam, vivem nos quase, nos olhares que quase se disseram, nos dedos que quase se tocaram, nos nomes que quase foram gritados. E eu era um quase. A gente era. Passei a colecionar os horários dela. 7 da manhã, o padeiro dizia que ela comprava pão. 9, passava na venda. Às vezes, deixava um livro na biblioteca. Era assim que eu sabia que ela ainda existia.
mas nunca mais na varanda, nunca mais o cigarro, nunca mais o sorriso de canto. Era como se ela tivesse virado sombra de si mesma. Ou pior, como se eu tivesse virado fantasma. As meninas da escola já não falavam comigo. Os bilhetes pararam. Até a professora de literatura, que antes elogiava meus textos, passou a me olhar como quem lamenta. A menina da Helena, diziam. E era isso que eu era. A sombra do nome de outra. A lua que perdeu o céu. Na 7ª sexta-feira, sem ouvir a voz dela, resolvi fazer o que ninguém esperava. Escrevi. De novo. Mas dessa vez, deixei a carta na porta da casa dela. Não na caixa de correio. Não escondida. No meio da varanda. Sobre a madeira descascada. Onde o mundo inteiro poderia ver. Nela, só escrevi: se ainda solto a lua, deixa a flor lilás amanhã. Se não, deixa o silêncio. E fui embora. Passei a noite em claro. O relógio piscava as horas como se debochasse de mim. 2, 3, 4. O peito era só desassossego. O medo não era o não. O medo era o vazio, o eterno sem resposta, o quase. Quando amanheceu, o quintal dela estava vazio, o parapeito, nu, nenhuma flor, nenhuma carta, nada. E ali eu soube que o quase vira nunca, que o silêncio mata devagar. Naquela manhã, Dona Iraci sorriu para mim, um sorriso de quem acredita ter vencido. E eu, em resposta, sorri de volta. Porque quem carrega um nome proibido no peito sabe: o amor não morre. Ele se enterra, se refaz em outra hora, em outra boca, noutro tempo. Mas volta, sempre volta. E naquele mesmo fim de tarde, pela primeira vez, eu chamei a lua pelo nome dela. Olhei para o céu e disse: Helena. E senti que mesmo entre o silêncio e o quase, ela ainda me chamava de lua. Em algum lugar, de algum jeito, e isso bastava, por enquanto. Se tua cabeça já tá girando, comenta "eu sabia" e se prepara porque a próxima revelação é pessoal.